Depois da primeira experiência, Deus me permite retornar e venho para unir a minha vida com o pastor Cezino, o homem que Deus tem posto na frente deste grande trabalho e visão missionária. Igualmente unir a minha vida com a equipe de trabalho que está ao lado dele. Viajamos da Colômbia para chegar até aqui, sem medir distância nem circunstância, só pensando que somos portador da palavra de Deus. Mensageiro de uma mensagem, de uma palavra que possa levar jovens, famílias a uma nova dimensão no espírito dentro do plano missionário. Como também o portador da bênção, aquela que chega e não se perde, ela fica. Você recebe e fica com ela. Amém? Abra suas Bíblias comigo. Segunda carta de Paulo aos Coríntios. Capítulo 1, versículo 20. Capítulo 1, versículo 20. E diz a palavra do Senhor: pois quantas promessas há de Deus, tem nele o sim, e por ele o amém, para a glória de Deus, por nosso intermédio. Esta palavra, ela nos põe no centro do propósito de Deus. Paulo descobre aqui a importância de ter uma promessa. E quando eu viajava, vai aproximando-me a Camboriú, e Deus me dava a convicção da palavra, eu pensei nos futuros missionários, pensei nos futuros evangelistas, pensei nos futuros pastores, pensei nos futuros mestres, pensei nos futuros apóstolos e pensei nos futuros profetas. E pensava que nesta grande reunião, pessoas fazem um grande esforço, viajando desde as suas cidades, estados, pondo a própria vida em perigo para chegar aqui. Chegando aqui, se submete a uma disciplina para permanecer o tempo do congresso, sabendo que há limitação de espaço. Entram neste ginásio pela manhã e alguns não saem daqui até quando termina a reunião à noite. Alguns vêm com tanta fome que não se move do lugar, ouvindo mensagem tras mensagem, cântico tras cântico, esperando a palavra de Deus que toque a sua vida.
Outros vêm aqui dizendo: Deus já me deu uma visão, Deus já me fez uma chamada, eu sinto que a minha vida está comprometida, mas não entendo por que demora, não entendo por que as coisas não se dão como eu penso. E ficam aqui ouvindo palavras de Deus, porém esperando uma resposta na direção correta. Eu quero que você saiba esta tarde: o Deus que você serve está neste lugar. Ele conhece o teu coração, conhece o gemido da tua alma, o anelo do teu espírito. Ele conhece a batida do teu coração. E a tua vinda neste lugar e o teu esforço não será em vão. Nós estamos a uns dias da terminação do século. Estamos a uns dias do começo do novo século. Nós somos a última geração deste século e deste milênio. Somos os protagonistas no fechamento do último capítulo da história deste século e do milênio. Mas também somos os protagonistas do primeiro capítulo do século 21 e do próximo milênio. Eu creio que estas noites ou estes dias que vocês vão passar aqui, Deus completará a sua obra em cada vida. Quantos creem que a palavra do Senhor é boa? Levante a sua mão, mantenha levantada. Soberano Deus e eterno Pai, ninguém pode fazer a tua vontade se tu não está presente. O sobrenatural depende da tua presença, depende do teu poder, depende da tua glória. E aqui o teu povo geme pela tua glória. Queremos um batismo de glória debaixo do poder do teu Espírito Santo, de maneira que cada vida possa ser, oh meu Deus, um depósito para receber, para guardar, para ser abençoado conforme o teu propósito. Agora, neste mesmo momento, pela tua palavra, chega a cada coração e chegue a cada vida. Levanta a tua voz e louva a Deus. Agradece-o pela bênção que Ele te dá. Oh, rima chove a canta rama na vasaia. E canama sobe a rama na canta e a rama na vasaia. Oh, poder de Deus, poder de Deus, poder de Deus, poder de Deus. Sama canta rachanda e a raba catarama chanda e a raba caia. Aleluia, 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 aleluia. Para aqueles que vão fazer o seu esboço ou querem tomar as notas, a mensagem leva o título de As Promessas e o Seu Cumprimento. As Promessas e o Seu Cumprimento. Aleluia. Vamos dividir o tema em quatro aspectos. Primeiro, vamos falar da promessa e a sua procedência. Da onde procede a promessa? Neste caso, o apóstolo São Paulo está dizendo: a promessa procede de Deus. E se a promessa procede de Deus, aquela pessoa que a tem, aquela pessoa que a recebe, é proprietário, é senhor da promessa que recebeu. Agora, quando Deus faz uma promessa, Deus
Deus se compromete com ela. No capítulo 6 de Hebreus, e o versículo 12, o versículo 13 diz que Deus, falando com Abraão, dando a sua promessa, procurou por quem jurar e não encontrou, porque ninguém é maior que ele. Não há na corte celestial, não havia um ser que fosse maior que Deus, nem igual a Deus, que pudessem ficar entre Deus e Abraão como o testemunho da promessa, recebesse o seu juramento. Se Deus queria dar segurança a Abraão de que a promessa era firme, de que a promessa tinha uma procedência na qual não podia ser jamais removida, e no juramento jurou por si mesmo, então o juramento dá esta conotação na promessa. Primeiro, Deus é santo. Então a promessa também é santa. Deus, segundo, Deus é justo. Então a sua promessa também é justa. Deus, em terceiro lugar, é fiel. Então a sua promessa é fiel. Em quarto lugar, Deus é eterno. E a sua promessa também é eterna. A pessoa que recebe a promessa estará então marcado nestes quatro aspectos que procede de Deus: santidade, justiça, fidelidade e eternidade. Desde o momento que a promessa chega e a pessoa recebe a tem, será imortal até que se cumpra a promessa. Ninguém poderá fazer mal para eliminar a vida daquele que tem promessa que não cumpriu, porque o Deus da promessa velará pelo aquele que recebeu a sua promessa. Por isso, alguns pastores, obreiros, ministros de Deus, muitas vezes não podem explicar porque, passando pelo vale da sombra da morte, não ficaram nele, e não ficaram porque a promessa não foi cumprida ainda na tua vida, e ninguém te pode reter até que se cumpra a promessa de Deus em ti. Aleluia. Oh. Aleluia. Diga: eu tenho promessa. E a minha promessa procede de Deus. E eu sou imortal até que se cumpra as promessas de Deus. Aleluia. Aleluia. Oh, glória. Eu sinto a presença de Deus aqui. Segundo, toda promessa tem um conteúdo. Vamos trabalhar um pouquinho nesta parte. Em segundo lugar, toda promessa tem um conteúdo. Para você saber o conteúdo da promessa, você precisa estar alerta quando recebe uma promessa. Eu penso que muitos, talvez por questão emocional, outros por descuido, não tomam tempo
nem se preocupa pelo conteúdo da promessa. E é tão importante saber o conteúdo da promessa, assim como é importante quando você compra um aparelho novo, ou uma casa, ou qualquer bem, e até quando você pode ter acesso a uma conta de banco, conhecer o conteúdo daquilo que você adquire. E muitas vezes você tem que ler o manual, você tem que conhecer em detalhe para poder saber como aproveitar melhor aquilo que está na sua mão e também como cuidar aquilo que está na sua mão. E, infelizmente, na área sobrenatural, nós não somos tão cuidadosos assim. E de repente, Deus nos dá uma promessa e nós ignoramos o conteúdo dela. E também ignoramos o alcance da promessa, porque não somente é o seu conteúdo, senão também o alcance da promessa. E por ignorância, nós não sabemos cuidar a promessa que recebemos, nem estamos alerta nem atento quando ela começa a cumprir. E muita gente até se muda de lugar, deixando o lugar da promessa vazio. Outros mudam de rumo, outros se esquecem, e quando a promessa chega, nem eles estão ali, nem a sua mente está lembrada que era o possuidor de promessa. Esta tarde, o Espírito de Deus que está aqui, eu sinto Ele no ar, eu sinto Ele no meu coração, eu sinto Ele movendo-se neste lugar. Ele vai te ajudar para que você descubra o conteúdo da promessa. Alguém já estará preocupado dizendo: ajude-nos, pastor, para saber como é. Vamos dar exemplos do conteúdo da promessa. Um dia, o apóstolo São Paulo estava preso em Filipos e houve um terremoto, abalou a cárcere onde eles estavam. Se quebraram as cadeias. O carcereiro, vendo aquilo, atemorizado, quis matar-se, tirando a sua própria vida. Paulo falou com ele como mensageiro de Deus: não faça isso. E o homem, aterrorizado, perguntou depois: o que eu faço então para ser salvo? Paulo, usado pelo Espírito Santo, lhe deu a promessa e disse para ele: creia em Jesus Cristo e será salvo tu e a tua casa. Aí há uma promessa. Qual é o conteúdo da promessa? Salvação. Salvação para aquele homem. A promessa era em relação com o Eterno, em relação com o perdão dos seus pecados, em relação com a sua íntima comunhão com Deus, era em relação com a sua paz com Deus. O conteúdo então era salvação. O alcance da promessa não ficava só com ele, senão ela alcançaria também a sua casa, a sua esposa, os seus filhos, na direção futura, os seus netos, bisnetos, tataranetos, na sim direção ao passado, o seu pai, seus pais, os seus avós, se estiveram vivos, e os seus bisavós, e até os seus tataravós, assim ao lado, os seus irmãos e todos os membros da família. O conteúdo da promessa aqui é tão grande que ele não sabia realmente aonde ia chegar esta palavra.
Mas eu tenho o prazer de dizer esta noite, todos os que estão aqui também estão debaixo desta promessa. Será salvo tu e a tua casa. Isto quer dizer que você pode pelejar pela salvação. Outro dia tive uma experiência. Uma mãe chorando pela uma filha veio falar comigo e disse: me sinto decepcionada, a minha filha se envolveu numa vida de pecado, caiu na droga, foi arrastada pela imoralidade e eu sofro. Quantas vezes eu tenho orado por ela, mas parece que a minha oração não tem resposta. E quando ela falou isso, eu ouvindo-a, parei imediatamente e disse: não continue falando, porque fala mal. Fala como quem não tem conhecimento. Fala como quem não sabe o que tem. E ela olhando para mim disse: mas como é que eu tenho que falar, pastor? Se ela foi embora, se ela caiu, se ela está debaixo do poder da droga, como é que eu tenho que falar? Eu falei: então, fale como mãe que tem promessa de Deus. Fale como a mãe que possuiu uma promessa de Deus. E eu lembrei a ela esse texto: será salvo tu e a tua casa. Então falei com ela: quero que a senhora ore, ore dentro do marco da promessa. E ela começou a orar, mas na oração demonstrava a falta de convicção, a falta de segurança, e começou a orar como todo mundo ora: Jesus, tem misericórdia da minha filha. Jesus, tem misericórdia da minha família. É uma boa oração, mas essa não é a oração que está dentro da promessa. Não é essa, porque misericórdia Jesus já teve, misericórdia Jesus já demonstrou, bondade Jesus já também demonstrou. Então ela na oração falou: Jesus, traz a minha filha de volta. Solta minha filha onde ela está. E ouvindo a oração, e perguntava dentro de mim: será que Jesus prendeu a filha da irmã? Em algum lugar Jesus a prendeu? É Jesus culpado de que ela foi embora? É Jesus culpado de que ela esteja na droga? É Jesus culpado que ela caiu? E realmente não. E quando ela terminou de orar, chorando, e era sincera na oração, eu falei para ela: agora ore comigo, repita as minhas palavras na oração. E ela disse: sim, senhor. Então eu conduzi a oração e falei: Satanás. E ela abriu os olhos e demorou para dizer. Demorou. Eu digo: diga, Satanás. Então ela meio tremulosa disse: Satanás, solta a minha filha. Então, entre palavras trêmulas, falou: solta a minha filha. Eu digo: não chore não, não chore não. Nós aqui não é hora de chorar não, é hora de guerra. Agora é hora de batalha. Então, repeti de novo: Satanás! E ela deu um grito com toda a força que tinha no pulmão. Satanás! Solta a minha filha! E eu segui: porque tu... E ela com mais força que eu agora: porque tu não tens autoridade para...
para reter a minha filha, porque a minha filha está debaixo da promessa de Deus. Aleluia. Oh. E quando ela gritou desta maneira, eu quis seguir orando com ela e já não deu mais, porque ela disparou, foi embora e começou ela a gritar sozinha: tu não tem autoridade na minha casa, agora tu estás debaixo dos meus pés, agora sou eu que tenho poder sobre ti, solta minha filha, solta minha filha. E começou a gritar. E eu deixei ela ali. E gostei. Diga assim: aprendeu. O que era que ela estava dizendo? Ela estava exibindo a sua promessa. Ela estava mostrando o seu direito. Ela estava tomando o documento mais forte que pode ter o crente. É o documento que assegura que Deus lhe deu promessa. Depois foi embora. Passou vários dias. E eu sempre estou de viagem. De um lado para outro. Como 4 meses, tenho batismo na igreja, e eu ia batizar, e vejo o número de candidatos a batismo, e quando eu estou ali olhando, que eles se preparam para vir para o tanque, vejo a irmã, e ela olha para mim com uma sorriso grande, e aponta para mim e diz: e eu não entendi. Então me aproximei dela e falei: o que foi? Ela disse: a minha filha está na fila para ser batizada. Ninguém pode roubar aquilo que Deus te deu, a menos que você deixe. Mas se você batalha, se você briga, se você se levanta, se você reclama, a vitória é tua. Eu sei que aqui há muitas mães que talvez vêm chorando, lembrando do filho que ficou lá na rua, que você não sabe onde ele está. Você queria que ele viesse e ele não veio. Você queria que ela viesse e ela não veio. Você teme o que está acontecendo com ela. Aqui é mulher que gostaria que o seu esposo estivesse aqui, mas não está. Aqui é esposas que sabe que o pé do seu esposo está no abismo. Aqui é esposa que já perderam o seu marido, que já não pode controlá-lo de nenhuma maneira. E algumas creem que já está terminado tudo. Esta tarde Deus te fala: há uma promessa ao teu favor. Reclama o que é teu. Reclama o que é teu. Reclama. Se você é pai, reclama os teus filhos. Se você é esposo ou esposa, reclama o teu marido, ou a tua mulher, ou a tua esposa, reclama. Se você é filho, reclama o teu pai, reclama a tua mãe, reclama aqueles que você sabe que estão dentro da promessa. E eu não passarei ao terceiro ponto até que nós façamos esta oração. Vamos reclamar, vamos fazer aquilo que a palavra de Deus nos ordena. Fique de pé por um instante. É uma hora de conquista agora. Você vai pela promessa. Você vai pela promessa. O conteúdo da promessa é a salvação.
O alcance da promessa é todos os membros da tua casa. Levanta a tua voz agora. Peleja agora. Vamos agora, igreja. Shayabakatarraka sobe a canta. É fogo, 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 fogo de Deus. Os demônios correm, fogem. Aleluia. As forças satânicas se quebram. Se rende agora. O poder cai, cai na casa, cai na família, cai no lar. O poder alcança o filho, a filha, o esposo, a esposa. O poder alcança o pai, a mãe. Alcança o irmão, a irmã, alcança o tio, a tia, o primo. Ai poder, ai poder, ai poder. Shabahata karakapa santa ria machaya. Ria machaya, ai, aba. Shama, shaya, canta, aba. Samarika patarabana shaya, aba. O poder em todo o estado da Santa Catarina. O poder, o poder, o poder, o poder, o poder. Em cada lar, em cada família dos que aqui estão presentes, em cada estado do Brasil, São Paulo, Rio de Janeiro, poder no Nordeste, em Minas, na Bahia, poder, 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 em Pernambuco, poder em Alagoas, poder, poder em Sergipe, poder, poder, poder em Fortaleza, poder no Piauí, poder no Maranhão. Poder, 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 poder de Deus, poder de Deus, poder de Deus, em Belém do Pará e Amazonas, poder no Acre, poder, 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 poder em Tocantins, poder, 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 Xamarra, Santa Rica, Patacaia, poder no Mato Grosso do Norte e do Sul, ai poder em Goiás, ai poder, ai poder, ai poder, ai Xamarra, Xaia, poder no Rio Grande do Sul. Poder, poder no Paraná. Poder, poder, poder. Ai, poder de Deus. Chama a Takaraba Kataya. Urimashai, Ulamashai. O alcance da promessa. O alcance da promessa. O alcance da promessa. O alcance da promessa.
Senhor. A vitória em teu nome esta tarde. A vitória em teu nome esta tarde. Aleluia. Aleluia. Oh, glória a Deus. Aleluia. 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 Diga, eu tenho promessa. E a promessa é eterna. É santa. É fiel. E é justa. Amém. Amém. Glória a Deus. Oh. Aleluia. Oh, glória a Deus. Aleluia. Aleluia. O Espírito de Deus está aqui, ó, nesta fila aqui. Ele está tocando pessoas lá no meio, lá atrás. Deus está devolvendo a confiança. Deus está confirmando, a tua casa está salva. Os teus filhos voltam. Oh, aqui, neste lado esquerdo, para mim, Deus está confirmando aqui a uma mãe afligida, cheia de dor, de aflição, de angústia. Hoje a tua carga foi movida. Hoje a tua casa está firme como a rocha que não se abala. E nenhum dos teus se perderá. Bendito seja Deus. Agora, se você pode, dê tempo à palavra. Não sei o que é que o Espírito quer. A reunião é dele, eu sou somente um porta-voz. Mas permita-me enfocar uma outra parte da promessa, que é outro tipo de promessa. Esta tem que ver, a que acabamos de falar, com o conteúdo da salvação. E falamos do alcance. Mas há uma outra, há muitas outras áreas. E eu quero levá-los para Josué, capítulo 1. Josué 1. Aleluia. Josué 1, versículo 2 em adiante. Moisés, meu servo, é morto. Levanta-te agora, passa este Jordão, tu e todo este povo, a terra que eu dou aos filhos de Israel. Todo lugar que pisar a planta do vosso pé, vo-lo tenho dado, como prometi a Moisés, desde o deserto e do Líbano até o grande rio, o rio Eufrates.
toda a terra dos Eteus e até o grande mar para o ponte, será vosso termo. Ninguém te poderá resistir todos os dias da tua vida. Como fui com Moisés, assim serei contigo. Não te deixarei nem te desampararei. Esforça-te e tem bom ânimo, porque tu farás a este povo herdar a terra que jurei aos seus pais lhes daria. Então somente esforça-te e ser muito corajoso. Cuida em fazer conforme toda a lei que meu servo Moisés te ordenou. Dela não te desvies, nem para a direita, nem para a esquerda, para que sejas bem sucedido por onde quer que andares. Não aparte da tua boca o livro desta lei. Medita nele dia e noite, para que tenhas cuidado de fazer conforme tudo o que nele está escrito. Então farás prosperar o teu caminho e serás bem sucedido. Todos nós conhecemos esta leitura e alguns podemos até recitá-la de cor sem ler. E esta leitura está cheia de promessas. Promessas que Deus fez a Josué. Aqui representa Josué, cada um dos que temos temor reverente a Deus. Também representa a liderança que foi chamada por Deus para um determinado trabalho. Se os irmãos lerem com cuidado, poderá marcar cada promessa, e é diferente uma da outra. Por exemplo, promessa, conteúdo: eu estarei contigo. Deus com Josué disse até o fim dos teus dias. O alcance era até o fim dos dias de Josué. Em outra parte diz a promessa: a terra que eu te dou, jurei e dei a Moisés, agora estou dando a ti também e ao teu povo. O conteúdo era a terra, o alcance era o povo. Quer dizer que a promessa não era só para Moisés, não era só para Josué, também era para o povo. Mas no final eu quero deter-me um pouco na expressão que diz: se tu cuida a lei, se tu faz o que ela diz, não te desvia nem para a direita nem para a esquerda, então farás prosperar o teu caminho. Quer dizer, serás prosperado em tudo. E esta palavra prosperar, ela inclui todos os anelos que uma pessoa possa ter. Ela é o compêndio daqueles desejos, daqueles sonhos, daquelas visões que por anos nós temos aguardado no nosso coração. E Deus está dizendo: você pode prosperar, a sua vida pode alcançar o mais alto nível, você pode chegar na cumbre, você pode ser cabeça e não cauda, você pode ser primeiro e não último, você pode estar em cima e não embaixo. Esta palavra prosperar indica prosperar em conhecimento espiritual, prosperar na investigação, na interpretação do sobrenatural, das coisas que procedem de Deus. Prosperar também intelectualmente no meio das coisas seculares da vida. Quer dizer que você pode prosperar lá na escola, lá no colégio, lá na faculdade,
na carreira que você escolheu, você pode prosperar, você pode alcançar aquele objetivo. Também se refere ao trabalho, você pode prosperar no seu trabalho, você pode prosperar na sua empresa, você pode prosperar nos seus negócios, você pode prosperar naquela carreira que você escolheu para ser uma pessoa de êxito. Escutem, quando há uma promessa nesta natureza, quando há uma promessa com este conteúdo, o crente precisa saber, precisa conhecer o conteúdo. E eu gostaria de ser o mais claro possível para que não haja equivocação. Se você conhece o conteúdo da promessa, então você deve caminhar na direção aonde aponta a promessa. Você não vai ao lado contrário, vá na direção que aponta a promessa. Amplie o exemplo. Se fala na prosperidade, pense primeiro. A palavra prosperidade procede de Deus. Diga: procede de Deus. E tudo que procede de Deus é verdade. Quantos creem que é verdade? Então, se a prosperidade é uma verdade que procede de Deus e está incluído como promessa, você, conhecendo o conteúdo, então você no coração, ou na sua mente, ou na visão que Deus lhe deu de noite em um sonho, ou por uma palavra profética que alguém veio e lhe entregou, ou lendo as escrituras e ela falou diretamente com você, agora você sabe: eu vou prosperar na minha profissão, e a minha profissão será: eu serei um médico, eu serei um doutor em medicina. Então você caminha agora aonde a promessa lhe está apontando. A promessa aponta que você deve terminar o seu ginásio. A promessa aponta que você tem que fazer um vestibular. A promessa aponta que você deve passar bem nesse vestibular. E quando você termine, então a promessa aponta que a sua faculdade é medicina e você vai fazer medicina. Então você diz: eu não tenho dinheiro, eu não tenho recurso, que é o problema da grande maioria. Como eu posso chegar ali se eu não tenho? E por isso param e não dão o passo. E esta tarde eu quero que saiba: se a promessa aponta, vá na direção que a promessa está apontando. Vá. Mas eu não tenho recurso. Não estamos falando de recurso humano. Você tem outro recurso. Você tem o Deus que fez a promessa. Então você vai e você toca a porta. E quando você toca a porta, há um poder na promessa, que por mais fechada que esteja a porta, o poder abre a porta. Eu tenho pessoas, e tem uma moça que está aqui conosco, que ela é da nossa igreja em Colômbia. Fez medicina porque tinha promessa. Trabalhou como doutora em medicina 3 anos. Mas um dia ela falou: Deus me faz sentir que eu não serei simplesmente um médico comum. Eu sinto que eu serei uma especialista. Mas o que é que eu tenho que fazer, pastor? E eu falei para ela: caminhe na direção que aponta a promessa. Ela disse: como? Falei: olhe o programa, os programas que tem o governo. Se existe alguma oportunidade que o governo oferece para médicos que querem especializar-se. Então ela foi e fez
buscou por todos os lugares até que encontrou uma informação. E o governo estava oferecendo bolsas de estudo para médicos que queriam fazer especialização. Então ela foi. E quando se apresentou, a fila era enorme de gente. Todos faziam a inscrição. Assim que vários centenares de pessoas estavam inscritas. E ela também se inscreveu. E quando voltou, disse: parece como impossível, porque é tanta gente, e gente que tem ajuda política, que tem ajuda de família importante, que tem ajuda econômica. E eu falei: você tem ajuda dos céus. Simplesmente. Marque a diferença. Uma coisa é ter ajuda da terra, por mais importante que seja, e outra coisa é ter ajuda dos céus, da onde procede a promessa. Procede de um Deus que é santo, procede de um Deus que é justo, procede de um Deus que é fiel, procede de um Deus que é eterno, e finalmente procede de um Deus que disse: meu é o ouro e minha é a prata. E todos os termos da terra e dos céus me pertencem. Quando você recebe a promessa de alguém nesta dimensão, você não pode comparar-se com ninguém. Não se compare com ninguém. Pense que você é único no meio da grande multidão. Então ela sorriu e deu graças a Deus. Mais tarde chegou o documento informando-a que passou entre os primeiros 10. Os primeiros 10 ela passou. Alcançou. Sabe quanto? 75 mil dólares de bolsa. Volto a repetir: 75 mil dólares de bolsa. E embaixo dizia: escolha o país que você quer estudar. Então ela escolheu o Brasil. E eu perguntei: por que o Brasil? Disse: primeiro, porque o senhor é de lá. Dois, porque lá tem as melhores faculdades de medicina. Então eu quero ir para lá. E coincidiu uma viagem que eu fiz para o congresso da Escola Dominical no Rio de Janeiro. E ela veio comigo e outras pessoas. E se apresentou em todas, foi por todas as faculdades, as universidades de medicina. E deram todo tipo de explicação. Mas eu perguntei a ela: finalmente, onde é que você quer estudar? Ela disse: em São Paulo, no Hospital das Clínicas. Essa é a informação que eu tenho, aí é o melhor lugar. Eu digo: então não ande para outro lugar, vá para o Hospital das Clínicas. Porque se a promessa aponta um lugar, vá para o lugar que aponta a promessa. Aqui disse: não é para a esquerda nem para a direita. Você vai na direção aonde aponta a promessa. Se a tua promessa aponta a selva, vá para a selva. Se a promessa aponta a África, vá para a África. Se a promessa aponta o leste europeu, vá para o leste europeu. Mas se a promessa aponta ficar aqui, fique aqui. E foi para o hospital, a grande universidade. E quando se apresentou, eu também acompanhei ela para ajudar no idioma e tudo. Fui com a minha esposa. Se apresentou. E a pessoa que recebeu falou isso para ela. Disse: olha, há só uma vaga. Só há uma vaga. Para todos os alunos que vêm de toda a América.